A Associação Portuguesa de Síndrome de Asperger é uma instituição particular de solidariedade social, sem fins lucrativos, que nasceu em Lisboa a 7 de novembro de 2003. Por vontade de um grupo de pais, a APSA apoia e orienta pessoas com SA de todas as idades e as suas famílias a nível nacional. Desenvolveu um projeto piloto, a Casa Grande, desde 2014 destinado a jovens adultos em Lisboa, com a finalidade de prestar apoio técnico especializado aos mesmos. A missão da APSA é promover o apoio e a integração social das pessoas com síndrome de Asperger, favorecendo as condições e capacitando para uma vida autónoma e digna. Pretende obter uma sociedade integrante da diferença em que as pessoas com síndrome de Asperger tenham igualdade de oportunidades e se sintam aceites, respeitadas e realizadas. Numa bela manhã, a Casa Grande recebeu uma visita. A Dona Ana e o seu filho, João, decidiram ir conhecer a APSA. O João é portador de síndrome de Asperger e sente-se sozinho. Por este motivo, a sua mãe decidiu ir em busca de um lugar onde o João se sentisse confortável e feliz. Uma vez que o João é bastante sensível a ruídos, a Dona Ana disfarçou-se de investigadora de som, pronta para realizar uma missão, e durante a visita ficou discretamente mais tempo no espaço a ouvir os sons, a fim de perceber se a APSA era o local indicado para o seu filho. Boa tarde. Vamos conhecer a pessoa. A APSA, Casa Grande, sim. Entra, se faz favor. Eu vou lhe chamar só a pessoa que vos vai acompanhar nesta visita, está bem? Só um bocadinho. Tomás, estão aqui umas pessoas à tua espera. Acho que querem conhecer a Casa Grande. Ok. Ora, muito bom dia. Ora, muito bem. Por que vieram à Casa Grande? Eu queria fazer aqui uma coisa e queria conhecer a Casa Grande. Isso é uma coisa interessante. Vamos fazer uma visita guiada. Sigam, venham comigo. Vamos conhecer a Casa Grande. Olha, venham lá na recepção. E nesta recepção vamos fazer a visita guiada à Casa Grande. Todo o sítio. Foi da jardinagem, do piso de cima. Estamos daqui, do todo, ao piso de baixo. Mas não se preocupem, vai ser uma visita o mais rápido possível. Até lá, vamos ver a parte de baixo de fora. Estamos aqui no ateliê de expressão plástica. Neste ateliê, os jovens realizam alguns trabalhos, tanto a nível individual como em grupo. Exploram várias vertentes das artes plásticas, tais como pintura, desenho e cerâmica, que originam trabalhos bastante interessantes e únicos. Muitos desses projetos são apresentados em exposições aqui na APSA, dando assim a oportunidade aos jovens de mostrarem o trabalho que desenvolvem neste ateliê. Que giro! Desenho. Diga lá, Sónia. Este desenho está muito bem feito. Estamos aqui no ateliê de informática. Aqui, os jovens, além de aprenderem a utilizar várias ferramentas do computador, aprendem também a trabalhar com diversos programas, tais como Excel, Word e PowerPoint. Estes conhecimentos são bastante úteis para eles, tanto a nível académico como para um futuro emprego. Que interessante, que giro. Esta sala bloqueou.
temos muitas atividades, incluindo workshop de inglês, a atividade laboral interna, como caixas e cartas de correio, e também, por vezes, tirar ideias, tipo, criar projetos, tipo de projetos de festa ou querer surgir ideias. Mas aqui é mais para o workshop de inglês. Venham. Aqui é a sala do convívio, onde fazemos muitas atividades. Tipo, uma pessoa pode ler, pode escrever, fazer trabalhos e também tem como ateliês tipo CSG, oficina das descobertas e por vezes momentos musicais, momentos de festa, claro. Tem tudo o que tiver de atividades, claro. Por exemplo, momentos de música também há momentos que pessoas podem dançar aqui. É verdade. Só em algumas ocasiões, não todos os dias. Mas pode acontecer. Alguns imprevistos podem surgir. Ok, vamos já ver a sala de convívio. Agora vamos passar ao refeitório. E ao refeitório. Vamos dar almoço para todos os jovens e agora. Como estão? Eu estou bom e vocês? O que querem fazer? Já no jogo de cartas? Vamos conhecer o ateliê de Apsa Cooking. No Apsa Cooking, os jovens aprendem a cozinhar. Normalmente, costumam ir às compras e aprendem a escolher os ingredientes mais económicos e com qualidade. Aprendem também a ler receitas e a cozinhar as mesmas, adquirindo bastantes competências, tais como a autonomia e a destreza. Que interessante. Mostrar o ateliê de música. Sigam. E este aqui é o ateliê de música. Como podemos ver, é este quarto. Aqui os jovens desenvolvem conhecimentos musicais, aprendendo a tocar instrumentos, cantar e realizar atividades de movimento, dança e percussão corporal. Partilham alguns momentos musicais com os restantes jovens, equipa da APSA e familiares, apresentando todo o trabalho desenvolvido no ateliê de música. Já. Chegamos à costura. Neste ateliê, os jovens adquirem vários conhecimentos, desde arranjar tecidos para roupa, cozer botões e realizar alguns bordados. Para além desses trabalhos, também realizam alguns projetos individuais, bastante diversos e por vezes criam alguns materiais para venda ou oferta a familiares e amigos. Que interessante, que giro. Bom ateliê.
Este sítio é o ateliê de jardinagem. Aqui no ateliê de jardinagem, além de trabalhar em algumas competências específicas, aprendem a arrancar ervas daninhas, a plantar, regar e tratar das diversas plantas que existem neste jardim. Realizamos também plantações de chá que, tais como outros produtos, são vendidos para a comunidade exterior. Interessante, que gira, bom ateliê. Piu, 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 piu. A visita foi espetacular e a Dona Ana achou o local fantástico para o seu filho. O João também gostou do ambiente e estava pronto para começar a frequentar a Casa Grande. Afinal, a medição da investigadora do som correu bastante bem. Dona Ana percebeu que a APSA era o lugar indicado para o seu filho. Todos os sons que soavam ali eram incríveis e inspiradores. Aqui os jovens, o Jorge, Margarida, Carla, Mária, Mariana, o João, eu sou Tomás Fonseca Santos e esta é a Associação Portuguesa de Síndrome de Asperger, a APSA. E este sítio é a Casa Grande. É uma pena o estágio estar quase a acabar. Já estou a ficar com saudades. É que este projeto tem sido incrível, não achas? Mesmo o tempo passou assim, no estalar de dedos, e os jovens são fantásticos. O entusiasmo deles e a forma como eles encararam isto também com muita alegria e pronto, acho que foi mesmo uma aventura muito, muito, muito fantástica. Olá! Olá! Olá, o meu nome é Piedade Líbano Monteiro e eu sou presidente da APSA, da Associação Portuguesa de Síndrome de Asperger. Quero começar esta pequena conversa agradecendo em primeiro lugar à Escola Superior de Educação de Lisboa por vos ter indicado a vocês alunas a APSA para poderem fazer o vosso estágio. Nada nos satisfaz tanto como podermos ter no nosso seio e no nosso dia-a-dia pessoas que mais tarde saberão, sem dúvida, através desta experiência, melhor acolher e lidar com as pessoas com síndrome de Asperger. Gostava de vos falar um bocadinho desta associação, uma vez que foi a associação que escolheram para fazer o vosso estágio, e então fazer um pequeno relato do porquê da APSA e também o porquê de vocês estarem aqui hoje. A APSA é uma associação de pais que nasceu em 2003, portanto nasceu há cerca de 16 anos e tem como missão explicar, sensibilizar, divulgar portanto, tudo o que se refere à síndrome de Asperger, a esta disfunção neurocomportamental, que no fundo é o autismo nível 1, o autismo mais funcional. A nossa associação tem como base de trabalho a família. Damos uma grande importância à família porque é a família a primeira instituição que tem de acolher os nossos filhos, claro, e aceitá-los, e a partir daí sim a integração deles na comunidade. A nossa associação tem também como missão capacitar ambas as partes para se acolherem mutuamente. Mas para isso, de facto, é preciso saber, é preciso explicarmos à comunidade o que é a síndrome de Asperger. Por isso temos uma ação muito direta na comunidade, muito direta na família, mas muito direta também na escola.
E é exatamente na escola que nós queremos fazer o melhor e o maior trabalho. Porquê? Porque sendo vocês novos, a nova geração, são vocês também os maiores embaixadores desta causa e os maiores defensores do direito da pessoa com deficiência, seja ela qual for, e neste caso muito específico da síndrome de Asperger. Dizer também que esta associação tenta acompanhar, não tem idade, não tenta acompanhar as etapas de vida desde os 0 aos 99 anos, como nós costumamos dizer. Portanto, temos uma incidência muito grande e transversal na sociedade, na capacitação das pessoas para acolherem a síndrome de Asperger e dos nossos filhos para viverem em sociedade connosco. Dizer que neste momento temos um projeto grande em mãos, que é efetivamente o desenhar o futuro, não é? Destes nossos filhos, e para isso o projeto da Casa Grande. E o projeto da Casa Grande tem diversas dimensões, uma delas a via profissional. Por isso trabalhamos muito neste momento pela e para a empregabilidade das pessoas com síndrome de Asperger. Neste trabalho fazemos um trabalho muito de face-to-face com as empresas, no sentido de capacitar as empresas a receberem estes jovens e também a explicar aos nossos filhos como é que podem ser melhor acolhidos e desempenhar o seu papel na sociedade enquanto empregados, enquanto homens e mulheres de vida ativa, cidadãos de direitos e deveres. Mas o que vos queria dizer e de facto mencionar e até dar o devido valor ao vosso trabalho é que de facto o simples facto de nós podermos ter a nova geração connosco é de facto é muito importante e é um veículo extraordinariamente válido e extraordinariamente rico para vocês poderem desempenhar este nosso papel futuramente. Era bom que não houvesse a necessidade daqui a 10, 20 anos de ter uma associação para defender os direitos destas pessoas, porque vocês, cada um de vocês, conseguia fazer jus desta nossa missão e desempenhá-la a cada um de vós. Por isso, agradeço-vos muito o facto de cruzarem o vosso dia-a-dia connosco, com a APSA, e espero que, pessoalmente e profissionalmente, sejam pessoas absolutamente felizes e seres humanos bons. É isso que eu desejo. Muito obrigada pelo vosso trabalho e pelo vosso desempenho.